tendência de precisar ver para crer. Esta é uma máxima bem humana. Eu acredito. Mostrem. Se eu vir, eu creio. Se não, não tenho tanta facilidade. Diante de factos, é bem mais fácil aceitar. Uma das dificuldades maiores da fé cristã é afirmar a existência de um Deus que é, por definição, Espírito, logo, invisível. E este Deus, entre outras coisas, nos diz que nós não devemos nem fazer qualquer tipo de imagem de escultura que nos facilite eventualmente a adoração. Porque ao fazê-lo desviaríamos o foco daquilo que Ele é. Daí que o salmista lembra que nós precisamos olhar para as obras do Senhor. Porque as obras do Senhor anunciam o seu poder e a sua glória. Jeová, o Deus dos Hebreus, não era conhecido pelo faraó. Lembram-se, irmãos? Quando Moisés faz o seu primeiro encontro com o faraó, diz assim: Jeová, o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, o Deus do meu povo, disse: deixa o meu povo ir. E a resposta do faraó foi: quem? Quem? Não sei quem é Jeová. E não deixa o povo ir a lugar nenhum. Conversa fiada. Onde é que ele está? Qual é a imagem dele? Onde é que está o altar? O templo dele? Ah, não tem. Não sei quem é. Não estou interessado. Não vou me curvar diante do Deus de um grupo de escravos. Logo, era necessário que o Deus dos Hebreus utilizasse, como ele mesmo disse, mão poderosa. E a ideia de Deus, quando Ele diz que ia usar mão poderosa para tirar o seu povo, é exatamente esta. Deus ia usar de violência. Ia ser mesmo duro. Para, com sinais evidentes, não somente o faraó, mas toda a terra, pudesse descobrir, afinal, quem era o Deus dos Hebreus. Iam ver para crer. E estes sinais são aquilo que nós conhecemos biblicamente como as 10 pragas do Egito. De um modo geral, irmãos, estas informações são úteis para nós guardarmos. As pragas são normalmente identificadas como 3 ciclos de 3 mais 1. 3 vezes 3, 9, mais 1, 10. Certo? São 10. E nós temos claramente definido 3 ciclos de 3 pragas. E os ciclos são muito claramente identificados. Os ciclos começam sempre com uma praga que é anunciada pela manhã cedo, quando o faraó ia ao Nilo. Todos os dias de manhã parece que o faraó tinha que se deslocar ao rio Nilo. Então, 3 vezes o Senhor manda, e é no início do primeiro ciclo, na primeira praga, depois no início do segundo ciclo, na quarta praga, e depois do terceiro ciclo, na sétima praga, ele vai ter com o faraó junto ao rio Nilo e anuncia a praga. A segunda praga de cada ciclo, depois então a segunda, a quinta e a oitava, são anunciadas no palácio. Ele vai ter com o faraó, mas no palácio, e anuncia ao faraó o que vai acontecer. E a terceira praga de cada ciclo vem sem aviso prévio. Irmãos, já ouviram falar de aviso prévio? As outras tinham, estas não. Ou seja, a terceira, a sexta e a nona praga não têm aviso prévio. Simplesmente Deus manda a praga sem avisar nada ao faraó. Pumba. Assunto encerrado. E depois vem a décima, separada, diferente, especial, enfim, com uma categoria diferente. Portanto, estes ciclos são definidos e ajudam-nos a entender. Pelo tipo de colheitas que vai ser referido, porque a certa altura as colheitas vão ser afetadas, e as colheitas que vão ser afetadas são as colheitas do linho e da cevada, que em regra aconteciam no início do ano, portanto, janeiro, fevereiro, nós ficamos com a ideia de que o início das pragas foi mais ou menos transição de dezembro para janeiro ou eventualmente de janeiro para fevereiro. Tendo em conta que a última praga, a praga da morte dos primogênitos, é estabelecida como o início do ano hebraico, porque Deus estabelece a festa da Páscoa no primeiro mês e Ele estabelece que a partir dali os judeus vão começar a ter o calendário deles e o calendário hebraico começa aqui,
É por isso que os judeus vão no ano 3000 e tal, enquanto nós ainda vamos no 2015. Eles contam todos os anos antes, como anos também a contar dentro do seu calendário. E, portanto, nós estamos um bocadinho atrasados em relação a eles. Tendo em conta que o início do ano hebraico acontece mais ou menos na transição de março, abril, as pragas começam dezembro, janeiro, fevereiro e terminam ali na transição de março, abril. Portanto, há um período curto. O tempo em que elas acontecem é mais ou menos definido como este período de cerca de 4 meses, aproximadamente. Há uma sucessão relativamente rápida. Algumas pragas acontecem com alguma velocidade, algumas demoram um bocadinho entre uma e outra, mas ficamos com esta ideia então em termos de duração. Também há quem identifique as pragas por duplas. Então, as duas primeiras envolvem diretamente o rio Nilo, há duas que estão diretamente ligadas a insetos, há duas que têm a ver com peste, com doença, uma doença nos animais, outra doença nos seres humanos. Há duas que são para devastar as colheitas, a saraiva e os gafanhotos, e há duas que estão ligadas de um modo muito particular ao faraó. A praga das trevas é a praga de Amon-Ra, que era a praga contra o deus do sol, do qual o faraó seria um representante na terra. E a última praga, porque é aquela que mata os primogênitos, entre eles o filho do próprio faraó. Portanto, esta seria uma divisão mais generalizada. Vamos então olhar para o texto, irmãos. Êxodo capítulo 7. Nós vamos ver praga a praga. Talvez nós não vamos conseguir ver as pragas todas hoje, porque é praga demais para um dia só, e os irmãos não vão aguentar tanto sofrimento. Então vamos devagarinho para ver se conseguimos tirar algum entendimento e compreensão do texto. Capítulo 7, verso 14. Então disse o Senhor a Moisés: o coração de Faraó está obstinado. Quero que os irmãos prestem atenção nisto. Porque depois, cada vez que nós lembramos, o texto diz assim: e Deus endureceu o coração de Faraó. Portanto, nós temos três afirmações que podem parecer contraditórias, mas que o texto nos dá. Primeiro, o coração de Faraó está endurecido. Depois diz que Deus endureceu o coração de Faraó e também diz que o Faraó endureceu o seu coração. E o texto não se pode contradizer. Portanto, a contradição existe em nós. É nós é que temos dificuldade de perceber como é que pode ser estas três coisas. Podem ser aparentemente difíceis, mas pronto. Aqui diz o texto: o coração de Faraó está obstinado ou endurecido. Recusa deixar ir o povo. Vai pela manhã a Faraó, e eis que ele sairá às águas. Põe-te em frente dele na praia do rio, e tomarás a tua mão a vara que se tornou em cobra. E lhe dirás: Jeová, o Deus dos hebreus, me tem enviado a ti, dizendo: deixa ir o meu povo, para que me sirva no deserto, porém eis que até agora não me tens ouvido. Assim diz o Senhor: nisto saberás que eu sou o Senhor. Eis que eu, com esta vara que tenho em minha mão, ferirei as águas que estão no rio e tornar-se-ão em sangue. E os peixes que estão no rio morrerão, e o rio cheirará mal, e os egípcios nausear-se-ão bebendo a água do rio. Disse mais o Senhor a Moisés: dize a Arão: toma a tua vara, estenda a tua mão sobre as águas do Egito, sobre as suas correntes, sobre os seus rios, sobre os seus tanques, sobre todo o ajuntamento das suas águas, para que se tornem em sangue, e haja sangue em toda a terra do Egito, assim nos vasos de madeira como nos de pedra. E Moisés e Arão fizeram assim como o Senhor tinha mandado, e levantou a vara e feriu as águas que estavam no rio diante dos olhos de Faraó e diante dos olhos dos seus servos, e de todas as águas do rio, e todas as águas do rio se tornaram em sangue. E os peixes que estavam no rio morreram, e o rio cheirou mal, e os egípcios não podiam beber a água do rio, e houve sangue por toda a terra do Egito. Porém, os magos do Egito também fizeram o mesmo com os seus encantamentos. De maneira que o coração de Faraó se endureceu e não os ouviu, como o Senhor tinha dito. E virou-se Faraó e foi para a sua casa, nem ainda nisto pôs o seu coração. E todos os egípcios cavaram poços diante, junto ao rio, para beberem água, porquanto não podiam beber das águas do rio. Assim se cumpriram 7 dias, depois que o Senhor ferira o rio. Faraó provavelmente se deslocava diariamente, ou seja, todos os dias pela manhã ele tinha que ir ao rio Nilo. O rio Nilo era personificado pelo deus Api. Os irmãos têm este quadro que nos identifica as pragas todas com a respectiva divindade para que nós possamos identificar. Portanto, primeira praga,
deus Api representava as suas águas. A imagem do deus Api é esta. Ele era um deus representado azul, pronto, para identificar um rio, não é? Ele era um dos deuses mais importantes do Egito. Porque já o historiador Heródoto, grego, dizia que o Egito era uma dádiva do Nilo. Ou seja, sem Nilo não havia Egito. O Egito seria apenas um deserto. Mas as enchentes anuais do rio Nilo, quando, vindo do sul, das suas nascentes, chegava ao fim do inverno e as chuvas intensas faziam com que a água do Nilo se transbordasse e chegasse ao seu delta e ultrapassasse muito as suas margens, estas enchentes anuais, de todo o delta, porque chegava ali àquela região e o rio se espalhava por muitos canais e ribeiros, fazia com que aquela terra se tornasse extremamente fértil. No tempo do Império Romano, o Egito é considerado o celeiro do Império. Dali vinha grande parte do grão que alimentava a própria cidade de Roma. Então, anos sem enchente eram anos de dificuldade. E se acontecesse 2 ou 3 anos seguidos sem enchente, havia fome na terra. Provavelmente o que acontece na época de José, em que há 7 anos de fome, é porque há anos seguidos sem enchente do Nilo, sem transbordar das suas águas. E, portanto, a terra não consegue produzir ao fim do 3º ano. Logo, o povo adorava o rio como uma divindade. E, sistematicamente, o faraó tinha que ir ali para fazer as suas oferendas. Por outro lado, sendo ele também considerado um deus na terra, era provável que o faraó fosse até o rio Nilo para nele se banhar e desta maneira ser abençoado, porque as águas do rio Nilo eram consideradas abençoadas. Até hoje, se os irmãos procurarem, virem as informações, ouvirem imagens, ouvirem filmes, propagandas, vão ver que os indianos fazem isso no rio Ganges, que é o seu rio sagrado. Então, o ritual diário de lavagens, rituais que purificam teoricamente as pessoas, que é feita no rio Ganges, é impressionante, é muito complexo a maneira, tudo aquilo que eles têm que fazer diariamente. Portanto, o faraó tinha que ir junto ao rio todos os dias pela manhã e Moisés vai fazer este primeiro confronto ali. É o primeiro confronto, é extremamente público, é feito ao ar livre, para todas as pessoas que estejam juntas assistirem. É feito de uma forma direta e conclusiva, porque há um anúncio ao faraó do que vai ser feito. E depois ele é feito aos olhos de todos, para que não haja nenhuma dúvida de que é o poder daqueles homens que estão representando o Deus dos Hebreus para fazer este milagre. O texto não dá margem para nenhuma interpretação diferente. O texto não diz que o rio ficou com a cor de sangue. O texto diz que todas as águas se tornaram sangue. É claro que os naturalistas, e em relação a todas as pragas, há tentativas de explicar naturalmente o que aconteceu, têm as suas tentativas de explicação. Por exemplo, eles dizem que esta praga mais não foi do que o aproveitamento de Moisés e de Arão do momento em que houve uma enchente de algas avermelhadas, são conhecidas no Nilo e que transformaram as águas a uma cor avermelhada, e foi por isso é que ficou com aquele aspecto. O texto não nos dá base para isto. E a pergunta é, da mesma maneira que a outra explicação naturalista diz que foi um aluvião, ou seja, o revolver de uma corrente subterrânea, uma corrente que veio por baixo e mexeu com o lodo na base do rio, e por isso este lodo subiu e a água ficou suja, conspurcada e com aspecto avermelhado, parecendo sangue. A pergunta é, se isto foi assim que aconteceu, como é que os vasos que continham água e que estavam nas casas, os respectivos tanques e reservatórios, também ficaram com a água transformada em sangue? Porque o texto diz isto de forma clara e direta. Pronto, aí o naturalista não tem como explicar e faz de conta que não leu o texto direito e, enfim, tenta arranjar alguma outra alternativa. Aqui, irmãos, o texto é muito claro. O texto diz que, durante aquele momento, pela intervenção divina, as águas do rio Nilo se transformaram em sangue, causando a morte de toda a vida que estava dentro do rio. E este foi o grande problema.
é provável que esta praga tenha afetado o povo de Israel também. Aliás, o primeiro ciclo de pragas provavelmente afetou Israel. Nós só vamos ter a distinção do povo a partir do segundo ciclo. Portanto, as primeiras três pragas devem ter afetado o povo, os hebreus, tanto quanto os egípcios. O que aconteceu aqui foi catastrófico, irmãos, porque não somente eles dependiam do rio para, enfim, a água que usavam para todos os efeitos. Os irmãos sabem que a água é fundamental. Assim que falta água em casa, quando acontece, ficamos logo desesperados, não é? Porque a água é essencial, nós precisamos de água para tudo. Mas também porque grande parte da vida e da alimentação dos egípcios dependia do rio. Eles usavam muito peixe do rio para comer. Havia uma boa parte da população que atuaria como pescadores. E os pescadores ficaram sem trabalho nesta altura. Os peixes não se podiam comer, porque não somente morreram no rio, mas tinham morrido de uma forma que não permitia que eles fossem utilizados para se alimentar. Talvez o povo hebreu sofreu um bocadinho menos aqui, porque é um povo que vive do pastoreio e se alimentava mais de carne, mas de qualquer maneira a situação é complicada para todos. Nós vemos que há uma repetição da narrativa, como habitualmente nós encontramos, já sabemos isto desde antes, e aqui a noção é de que é uma forma de nós podermos guardar, mas também a repetição da narrativa ajuda-nos a perceber que aquilo que Deus decreta vai acontecer exatamente como Deus contou. No livro de Gênesis, por vezes, a repetição da narrativa, ela é feita como narração e como diálogo. Mas no livro de Gênesis acontece muita vez para nós percebemos que houve ali uma ligeira diferença entre aquilo que é dito e aquilo que acontece. Não sei se se lembram, mas nós vimos o ano passado várias vezes que o texto se repetia, diálogo e narrativa. E às vezes as coisas não eram exatamente assim. Lembram-se de Eliezer, quando ele vai buscar uma esposa para o filho de Abraão. Uma coisa é aquilo que acontece. Ele encontra Rebeca, tinha pedido a Deus em oração, Rebeca faz tudo aquilo que ele estava à espera e ele imediatamente se precipita e dá a ela os presentes e depois é que para e diz assim, não, mas espera aí, mas qual é a tua família? E ela diz, não, a minha família é a família de fulano. Ah, é a família do meu senhor, ainda bem. Mas quando ele vai contar a história, narrativa, ele diz que primeiro perguntou a ela quem era a família e quando soube que ela era da família de Abraão, então aí ele deu as prendas. Reparam? Há aqui uma repetição da história para ver alguma diferença. Aqui não. Aqui existe para confirmar que aquilo que Deus disse que ia acontecer, aconteceu exatamente como Deus tinha dito. Então o Senhor anunciou e a repetição nos confirma. Os magos são o confronto principal de Moisés durante todo este período. Mais uma vez conseguem replicar aquilo que ele tinha feito. Da primeira vez foi com a vara que transformou-se em cobra, aqui é na transformação da água em sangue. O que é que eles realmente fizeram, irmãos? Fica a mesma pergunta do que fica em relação às varas transformadas em serpente. Eles realmente pegaram água e transformaram água em sangue? Ou através de algum tipo de ilusão eles deram a entender ao faraó que eram capazes de fazer uma coisa parecida? A verdade é esta, o objetivo dos magos e a ação dos magos aqui visa desacreditar Moisés. Como dizer, ok, eles são poderosos estes tipos de magia, mas nós também somos, nós também conseguimos fazer, ó, nós fazemos igualzinho. É claro que o que fica curioso aqui é que eles não conseguem interromper o milagre, eles só conseguem replicar o milagre, ou seja, não é propriamente uma grande ajuda. É claro que também fica evidente neste texto que há uma diferença significativa entre ter um ato de ação milagrosa que transforma todo um rio, e o rio Nilo era grande, em sangue, e pegar uma vasilhinha de água e mostrar ao faraó, oh, nós também conseguimos fazer, não é? E transformar aquela vasilha eventualmente em uma água avermelhada, ou mesmo que fosse sangue, para que o faraó não acreditasse no poder do Deus dos hebreus. Portanto, há uma diferença significativa. Mas é notório nós percebermos aqui que eles só são capazes de agravar o problema. Não são capazes de resolver. Portanto, a ajuda deles é muito limitada. Só um pormenor aqui, porque na semana passada nós mencionamos os magos e não explicamos, irmãos. E às vezes quando nós falamos sobre os magos do Egito, ficamos com a impressão que era apenas um bando de feiticeiros, sem importância nenhuma, a que nós devemos desconsiderar. Irmãos, estes eram elementos extremamente importantes na cultura egípcia. Os egípcios eram, se não o povo mais avançado desta época, um dos mais avançados desta época.
É provável que já houvesse grandes civilizações na China e na Índia. Mas em termos de Médio Oriente ou daquela região do mundo, os egípcios eram o povo mais avançado. Os filhos dos nobres e dos sacerdotes, que eram aqueles que tinham acesso ao ensino, iam para a escola por volta dos 6, 7 anos. E eles, nesta idade, quando iam para a escola, eles iam se dedicar ao estudo da escrita, em hieroglifo, não havia letras, portanto era uma escrita bastante complicada, aprendiam a ler e a escrever de acordo com este tipo de literatura, aprendiam geografia, aritmética, geometria e língua estrangeira. A língua estrangeira nesta época da história, na época de Moisés, que era o novo império. Portanto, miúdos de 6, 7 anos tinham que aprender estas coisas. Ficavam ali durante 4 anos a estudar. Ao fim destes 4 anos, se tudo corresse bem, então eles iam poder optar por uma especialidade. Podia ser astronomia, medicina, música, doutrina religiosa ou desenho. E eram estas as especialidades que eles tiravam. Nós temos textos antigos egípcios que mostram o valor que estes indivíduos tinham. Eles dedicavam as suas vidas inteiramente a estas artes das quais tinham estudado. E iam estudar mais pelo menos 10 anos antes de poderem começar a exercer alguma coisa. Estes que chegam à presença do faraó e que o servem são homens com provavelmente 30 anos de experiência, extremamente estudiosos, tinham gasto a sua vida inteira a preparar-se diante destas coisas. Portanto, não são feiticeirozinhos, nós podemos desprezar de qualquer maneira. Os adversários que Moisés enfrentou, ele mesmo sabia, porque ele tinha passado por esta escola, ele tinha passado por este estudo, só não sabemos qual foi a área de especialização dele, onde é que ele tirou o PhD dele. O PhD dele nós não sabemos, não diz a Bíblia em que é que Moisés era doutor, mas em alguma coisa teria sido. E ele sabia o que é que estes homens eram capazes. Portanto, temos que respeitá-los do ponto de vista do seu conhecimento na época. Aqui o objetivo deles é impedir o desenvolvimento daquilo que é a ação de Deus. Muito bem, passaram-se 7 dias. A água transformada em sangue. Eles tiveram que cavar novos poços para ir buscar água nos lençóis subterrâneos. Mas o faraó não mudou o seu coração. Então, segunda praga de cada ciclo. Primeira praga, o faraó é confrontado junto ao rio Nilo. Segunda praga de cada ciclo, o faraó é confrontado no palácio. Capítulo 8, verso 1. Então disse o Senhor a Moisés, entra a faraó, certo? Vai ter com ele dentro do palácio, que era onde ele estava. E diz-lhe, assim diz o Senhor, deixa ir o meu povo para que me sirva. E se recusares deixá-lo ir, eis que ferirei com rãs todos os teus termos. E o rio criará rãs que subirão e virão à tua casa e ao teu dormitório, sobre a tua cama e às casas dos teus servos e sobre o teu povo e aos teus fornos e às tuas amassadeiras. E as rãs subirão sobre ti, sobre o teu povo e sobre todos os teus escravos. Disse mais o Senhor a Moisés, diz a Arão, estenda a mão com a tua vara sobre as correntes e sobre os rios e sobre os tanques e faz subir rãs sobre a terra do Egito. E Arão estendeu a sua mão sobre as águas do Egito, e subiram rãs e cobriram a terra do Egito. E então os magos fizeram o mesmo com os seus encantamentos, e fizeram subir rãs sobre a terra do Egito. E Faraó chamou a Moisés e a Arão e disse, rogai ao Senhor que tire as rãs de mim e do meu povo, pois deixarei ir o povo para que sacrifique ao Senhor. E Moisés disse a Faraó, tu tenhas glória sobre mim. Quando orarei por ti, pelos teus servos e por teu povo, para tirar as rãs de ti e das suas casas, de sorte que somente fiquem no rio? E ele disse, amanhã. E Moisés disse, chega conforme a tua palavra, para que saibas que ninguém há como o Senhor nosso Deus. E as rãs apartar-se-ão de ti, das tuas casas e dos teus servos, do teu povo, somente ficarão no rio. Então saiu Moisés e Arão de Faraó. E Moisés clamou ao Senhor por causa das rãs que tinham posto sobre Faraó. E o Senhor fez conforme a palavra de Moisés, e as rãs morreram nas casas, nos pátios, nos campos, e ajuntaram-se em montões, e a terra cheirou mal. Vendo, pois, o faraó que havia descanso, agravou o seu coração, e não os ouviu, como o Senhor tinha dito. Passaram-se 7 dias. As águas estarão agora começando a voltar ao normal. O rio está a fluir, não é? E as águas deixaram de ser sangue e começam a ser normal. O faraó não mudou a sua atitude depois da primeira praga. Moisés então agora vai enfrentar o faraó no palácio, vai ter com ele novamente e anuncia uma nova praga, que constará da invasão de milhares de rãs sobre a terra do Egito, cada cômodo de cada casa no Egito vai ter rãs. Há aqui um aspecto curioso da igualdade, a praga vai afetar
e Deus age assim do princípio ao fim, a praga vai afetar do faraó ao escravo. Assim como a última praga, do faraó ao escravo. O Senhor não faz distinção de classe social aqui. Toda a gente vai sofrer. É provável que nesta altura os hebreus ainda estejam a sofrer. Já disse aos irmãos, este é o primeiro ciclo. Não há aqui nenhuma distinção de que o povo de Israel não sofreu com esta praga. Pode ser, como algumas pessoas dizem, os naturalistas dizem, é óbvio que ia haver uma praga de rãs. O rio transformou-se em sangue, as rãs não podem ficar lá dentro, têm que sair. Portanto, era natural que as rãs tivessem invadido a terra. E nós dizemos, muito bem, vocês naturalistas são brilhantes, o vosso raciocínio é genial. Só uma coisa. O que é que elas esperaram 7 dias? O que é que elas esperaram 7 dias para subir à terra? Atenção, irmãos. Nós não estamos negando que as pragas possam ter aspectos naturais. Não aparecem monstros sobrenaturais com 3 cabeças. São rãs. O que nós estamos dizendo é que Deus vai mostrar o sobrenatural destes milagres, em que o Senhor sempre decreta exatamente quando vai acontecer, exatamente quanto tempo vai durar e qual vai ser a sua extensão. E isto é sobrenatural. E isto não tem explicação. A deusa Hecte, esta simpática que está aqui, era a deusa Rã, era a esposa do deus Cum, ela era representada como uma rã, e os irmãos podem achar que isto é estranho, mas os egípcios usavam muitos amuletos com a imagem da rã. Era uma deusa ligada à fertilidade. De onde é que vem esta ideia? Não é difícil os irmãos chegarem lá, é assim. Eles dependiam das enchentes do Nilo. Quando o Nilo enchia a cada ano, cada vez que havia a enchente do Nilo, era sinal de que iria haver boas colheitas. E o que é que acontecia quando o Nilo transbordava e enchia? Havia também uma grande quantidade de rãs. Então, quando os egípcios ouviam aquele cantar, aquele coachar de uma quantidade impressionante de rãs junto às margens transbordantes do rio Nilo, eles identificavam isto com a fertilidade da terra e um ano de boas colheitas. Logo que a rã passou a ser um símbolo positivo, um símbolo de fertilidade, um símbolo de bênção. E os irmãos vão ver que sistematicamente cada uma das pragas tem a ver com uma divindade ou mais egípcia. Para provar que o Deus dos hebreus era superior a todos os deuses que os egípcios podiam ter. E assim o símbolo da bênção torna-se maldição. O símbolo da bênção torna-se maldição. Os magos, mais uma vez, a única coisa que conseguem fazer é complicar a situação. Eles conseguem replicar, mas não conseguem mandar as rãs embora. E, portanto, a situação não resolve nada ainda. Os irmãos estão a ver que isto vai começando suavemente e depois já ficando mais complicado. Esta praga ainda não é uma praga de morte. Não vai morrer ninguém por causa das rãs. É claro que é desagradável puxar o lençol da cama e ter uma série de rãs ali deitadas. É claro que é desagradável deitar a cabeça no travesseiro e ter uma rã ao lado a olhar para si. É claro que é desagradável amassar o pão e depois, quando termina de cozê-lo, descobre que o seu pão vem com um suplemento. Em vez de ser pão com chouriço, é pão com rã. Enfim, estas coisas todas devem ter sido desagradáveis. Às tantas começou a ficar incomodativo. Mas não há aqui ainda risco de vida. Certo? Isto vai ser progressivo. E o próprio diálogo que vai haver entre Faraó e Moisés aqui ainda está numa fase inicial. Ainda há aqui alguma cordialidade. Primeiro Faraó manda chamar Moisés. É a primeira vez. Ele não reconhece nenhuma falha da sua parte. Ele apenas diz, epá, olha, isto é uma chatice, pá, estas rãs ninguém aguenta mais. Ora, ora lá o teu Deus para elas irem embora e eu depois deixo o povo ir. Moisés não discute, não põe em causa a palavra do faraó, não replica nem discute com ele, e inclusive faz uma coisa, repararam? Ele diz assim ao faraó, e isto é um ato, é um gesto diplomático de respeito e educação, por isso é que eu digo, nós estamos numa fase muito inicial. Um ato diplomático, assim como salvar a face do faraó. Bem, faraó, tu é que és o rei, então para não dizer que eu estou a portar-me mal, como ato com um gesto de respeito por ti, reconhecendo que tu és o soberano da terra, o Deus vai ainda te dar esta oportunidade, que é assim, escolhe lá a hora que tu queres que as rãs vão-se embora. E quando tu escolheres, eu vou orar e Deus vai fazer. Que é para tu teres a certeza que Deus tem o poder para fazer isto. E aí vem a resposta, eu confesso aos irmãos que eu acho muito, muito curioso. Quando é que as rãs iriam embora? Elas estavam a chatear imenso. A gente pensa assim, o faraó vai dizer, imediatamente, já. Ele diz,
amanhã. É engraçado isto, irmãos. Amanhã, eu, enfim, tentei ler muitos comentários, muitos especialistas, muitos estudiosos, para tentar perceber o que é que o pessoal acha a respeito disto. Claro que nós não podemos saber o que é que estava na cabeça do faraó. Talvez ele não estivesse à espera que os magos conseguissem fazer alguma coisa e retirassem as rãs e ele não precisasse da ação de Moisés e não ficasse em dívida com ele. Talvez fosse isto. Enfim, ou talvez ele não acreditasse que desse para fazer o milagre das rãs irem embora de um momento para o outro. Estamos apenas a especular. Seja como for, ele pede só para o dia seguinte. Mas repare, irmãos, assim que as rãs vão embora, assim que as rãs morrem em todos os sítios, apesar de ser um incómodo, que elas são juntadas, esta é a primeira vez que ele pede ajuda, porque na primeira praga ele quase não sofreu. Era desagradável a água ter virado sangue, mas era assim, o faraó não tinha que carregar a sua própria água. Não é? Quando o faraó tinha sede, ele não ia buscar água, ele mandava alguém trazer água. E quando era hora dele tomar banho, ele não ia buscar a água, alguém trazia água para o banho dele. Portanto, foram os escravos que tiveram que cavar os poços, carregar a água, trazer para ele. Ele não foi muito incomodado. Mas agora havia rãs até na cama real. Até na casa de banho do faraó havia rãs em todo o lado. E portanto ele agora também foi incomodado. Mas assim que o incómodo foi embora, ele mudou de ideia, endureceu o seu coração e disse: não vai ninguém a lugar nenhum. Primeiro ciclo, primeira praga de cada ciclo. Vai falar com o faraó junto ao rio Nilo. Segunda praga de cada ciclo, vai falar com o faraó no palácio. A terceira praga, sem aviso prévio. Versículo 16. Disse mais o Senhor a Moisés: diz a Arão, estenda a tua vara, fere o pó da terra, para que se tornem piolhos por toda a terra do Egito. E fizeram assim, porque Arão estendeu a sua mão por sobre a terra e feriu o pó da terra, e havia muitos piolhos nos homens, no gado, e todo o pó da terra se tornou em piolhos em toda a terra do Egito. E os magos fizeram também assim com os seus encantamentos para produzirem piolhos, mas não puderam. E havia piolhos nos homens e no gado. Então disseram os magos a Faraó: isto é o dedo de Deus. Porém o coração de Faraó se endureceu e não os ouvia como o Senhor tinha dito. As terceiras pragas de cada ciclo não têm aviso prévio. O Faraó pedirá alívio, Deus dera, ele imediatamente muda de atitude. Deus também não dá aviso prévio, Deus simplesmente manda uma nova praga. E esta vez ele fere de uma forma direta aquilo que era o incômodo da vida deles. A primeira praga trouxera algum risco de vida, porque sem água é difícil haver vida, mas não havia ameaça de morte imediata. A segunda praga também não causa mais do que desconforto, e esta aparentemente também não vai fazer muito mais do que isto. Há quem diga que os piolhos vieram naturalmente como proliferação de insetos na quantidade de rãs que tinha morrido ou não. Enfim, será eventualmente uma possibilidade, apesar de que a relação não parece óbvia, nem pelo princípio, nem pelo fim da praga. A deusa aqui envolvida, provavelmente é a deusa Nut, que era a deusa da atmosfera, assim como o deus Shu, que era o deus do ar. E, portanto, é ferido tanto o ar da terra do Egito, para que se transforme em piolhos, e aqui tudo vai se complicar. O que se ressalta apenas significativo nesta praga é que aqui acaba a capacidade dos magos. Eles tinham conseguido fazer as varas virarem serpentes, eles tinham conseguido transformar a água em sangue, eles tinham conseguido fazer vir rãs do rio, mas eles não conseguem replicar os piolhos. Há quem leia no original, em hebraico, a ideia de que aqui eles não estão propriamente a tentar replicar os piolhos. Estão a tentar acabar com eles. Mas não conseguem. E a conclusão deles, e aquilo que eles vão dizer ao faraó é: olha faraó, nós somos magos. Entendemos muito de magia. Ritos mágicos é connosco. Nós somos experientes na matéria, sabemos tudo o que há para saber sobre o assunto. Mas isto não é magia. Isto não é magia. É Deus. Portanto, é melhor tu pensares como é que vais agir. E vejam, irmãos, mais uma vez, que aqui chega a haver um testemunho até daqueles que não são crentes. Não é do povo de Deus, não é Moisés que está a dizer isto. São os magos do Egito. Porém, o faraó se endureceu. Vejam, irmãos, ele já tinha o coração duro e ele endurece o seu coração.
E mais tarde nós vamos ver que Deus então permite esta linha de escolha do faraó, e como soberano que é, endurece ainda mais o seu coração para que o seu poder possa ser manifestado. Muito bem, vamos iniciar o segundo ciclo, e no segundo ciclo os irmãos vão ver então que ele vai novamente levantar cedo para encontrar com o faraó junto ao rio Nilo, mas isto fica para a semana, porque de pragas já chega por hoje, não é? Como eu disse aos irmãos, é muita praga de uma vez só. Vamos guardar, irmãos, sobretudo, esta verdade da soberania do Senhor, que o nosso Deus é um Deus que tem todo o poder, que controla a situação e que manifesta o seu poder de muitas formas diferentes. Deus está mostrando a sua benevolência. As primeiras três pragas mostraram o poder de Deus, mas não puseram em risco a vida do povo. Mas o faraó está com o coração duro. De maneira que o próximo ciclo vai ser pior. Mas isso, se Deus nos der vida e saúde, vamos ver para a semana.